Uma coisa só, eu quando vou para a casa de um patrão, vai para o parlamento para comer, quem é que tem farmácia para trabalhar? Foi para a posse. Era maroto. Toca a virar isso.
Cabem todos lá dentro da máquina. Nem a distância consegue por fim, pois jamais esqueci nosso caso de amor. Foi o destino quem nos separou, mas agora acabou, estou aqui. Eu vou ficar em ti, tu vais ficar em mim. A culpa é da paixão, desejo e atração. Eu vou ficar em ti. Eu pus a coxa para lá na orelha. Vai ter final feliz no livro de Paris. Je t'aime, je t'aime, ma chérie. Je t'aime, je suis louco por ti. Je t'aime, je t'aime, ma chérie. Je t'aime, je suis louco por ti. Olha! Já está no YouTube, vai para o YouTube! Vai para o YouTube! Ó, Joca, toca! Nem a distância consegue por fim, pois jamais. Sente quê? 120! Limpo! Sim! Não! Limpo assim como está! Ah, bruto! Tem que pagar no bebê? Sim! Bruto, mas é meio. Então é 20 quilos. Não, mais 20 quilos. Aqui eu vou ficar. 24 quilos a menos. Tem 5 quilos. Está uma vendedora a menos. É mais nem menos. E aqui ainda tem trabalho. Mas é que está uma obra. A minha obra. E foi o porco para 120 euros. Agora vejam. Ainda vai ao cubo. Chega. Não quero. Vale entender aí. Só quer aumentar os custos. Mas é que assim não entra. Assim não entra. Vai, Eli! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai! Um pouquinho já para o caso de fonte. Oh, mano, olha o verdade, eu sempre. Mas assim dá mais jeito. Torresmos esta parte da mama. Mas torresmos daqueles lá de baixo, não é daqui. Os lá de baixo, aquilo chega. Nós estamos.
Agora diz um colega meu que está na Bélgica e diz: quem vai lá no carro, na caixa de correio. Eles só queriam dançar com o duro. Não queriam marcha, nem o malhão. Muito com o duro era a nova sensação. Se eu não cantava, queriam curtir. Com o duro, queriam curtir. Até o pai isso falava. Pois do com o duro, ele gostava. É só com o duro que este malta quer. Só tem alguma coisa aqui? Um pouquinho de cozinha lavada? É só tudo, porque baby é só tudo. No nosso arraial, este novo ritmo que já bate em Portugal. Faz aqui, peixe meio chega bem, não é? É o dia, é o dia, já aposto. Aposto que foi o dia. É lá. É lá. Olha, a vistoria vem aí. A vistoria. Sai-me da frente. Depois quero o filme, não é? Depois quero o filme bem feito. Podes aparecer, não é? Olha, agora não dá para pôr as tripas para dentro, filma à primeira. Tira, tira. Mas faz-te uma escolha. Para uma referência. Estão sentindo que eu não tenho nada a ver com caralho. Não, eu, o Paulo foi lá levar. Vídeo não ao contrário. Vídeo não ao contrário, meu amor, até hoje.
Ai, que ela ficou toda rasgada. Ai, ai, mas se a mão estiver aberta, até o mar salivar, procuro que fica assim, para ela poder degustar. E eu sabendo disso, prepara a mancha a rigor, tem que estar aprumadinha. Chega bem. Está quietinho, pode. Fui eu não fui. Este está com ideias. Olha, quero que você tenha cuidado. Por mais desgostos que eu encontre no caminho, por mais que o meu jardim de rosas tenha espinhos, vou seguir cantando. Por muitas vezes que eu navego em tempestades, por mais desilusões de amor e amizade, vou seguir cantando. E contra ventos e marés serei guerreira. Nada escurece o meu olhar da cor do céu. E vou fazer da minha voz minha bandeira. E até que Deus queira, eu para sempre vou ser eu. Cantando, sou feliz e atravesso qualquer dor. Cada lágrima caída, cantando, sou feliz e atravesso qualquer dor. Cantando, como nunca e como sempre. E amando, vou vivendo, vou seguindo, levando esta fé comigo, até que a vida me deixe cantar. Que eu encontre no caminho, por mais que o meu jardim de rosas tenha espinhos, vou seguir cantando. Por muitas vezes que eu navegue em tempestades, por mais desilusões de amor e amizade, vou seguir cantando. E contra ventos e marés serei guerreira. Nada escurece o meu olhar da cor do céu. Minha bandeira, e até que Deus queira, eu para sempre vou ser eu. Cantando, sou feliz e atravesso qualquer dor. Cantando, como sempre fiz na vida. E amando, vou vivendo, vou seguindo, apagando com sorrisos cada lágrima caída. Cantando, sou feliz e atravesso qualquer dor. Cantando como nunca e como sempre. E amando, vou vivendo, vou seguindo, levando esta fé comigo, até que a vida me deixe cantar.
É sempre, sempre a bombar, é de arrasar. Fazemos sempre um vistão. No Funanai que zomba, cultura de arromba, diz a Juju então. Aperta comigo e roça, e até dizer nossa. E cair no chão, em uma dança qualquer, ninguém resiste sem ver. No roça, roça com ela, e toda a malta num grito, mas te vem Onelito. No roça, roça com ela, e tudo para para olhar, a ver Malia bombar. No roça, roça com ela, dizem que somos demais, e até nos jornais falam de mim e dela. Dois em um, nas festas de verão. É sempre, sempre a bombar, é de arrasar. Fazemos sempre um vistão. No Funanai que zomba, cultura de arromba, diz a Juju então. Aperta comigo e roça, e até dizer nossa. E cair no chão, em uma dança qualquer, ninguém resiste sem ver. No roça, roça com ela, e toda a malta num grito, mas te vem Onelito. No roça, roça com ela, e tudo para olhar, a ver Malia bombar. No roça, roça com ela, dizem que somos demais, e até nos jornais falam de mim e dela. Qualquer, ninguém resiste sem ver. No roça, roça com ela, e toda a malta num grito, mas te vem Onelito. No roça, roça com ela, e tudo para olhar, a ver Malia bombar. No roça, roça com ela, dizem que somos demais, e até nos jornais falam de mim e dela. Essa qualquer, ninguém resiste sem ver. No roça, roça com ela, e toda a malta num grito, mas te vem Onelito. No roça, roça com ela, e tudo para olhar, a ver Malia bombar. No roça, roça com ela, dizem que somos demais, e até nos jornais falam de mim e dela. Eu tenho uma amiga, não tinha rego, foi já pintar. Foi tirar o seu juiz de campo de futebol. Mulher do apito, hoje é sucesso, anda a surrar. Só apita jogos, já jogos grandes de campeões. Hoje ganha a vida em cada partida, bem paga é. Já está bem agora, foi de amador a profissional. Já lhe estão chamando a pinto dourado. Olha, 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 Não, eu tenho uma amiga, não tenho.
está aqui essa nada. Tirar um curso, juiz de campo de futebol. Mulher do âmbito, hoje é sucesso. Ah, sou a campeã. Hoje ganha a vida em cada partida, bem paga. Já está bem agora, foi de amador a profissional. Já lhe estão chamando a pito dourado, vejam vocês. Agora está rico, que não vai pita mesmo nada. Toda a gente gosta da pita dela, da pita dela. A bancada respeita a pita dela, sua pita dela. Que seja nas faltas, falar do jogo ou dos cartões. Vai com ela a pita, ui, um são dois. Toda a gente gosta da pita dela, da pita dela. A bancada respeita a pita dela, sua pita dela. Olha, vocês têm que equipar uma taça. Uma taça de chá. Ele é que está a brincar com a profissão. Está bem? Está bom ou quer mais? Esses homens de molho. Só que este molho e uma colher rígida. Está ali, é esta. Olha, está aqui um molho. Vá. Mais tomate, está bom. Isso é muito bom. Já chorei demais por ti. Tanto que está aqui. Ela fica escura, fica negra. Fica escura. É por moda. Foi por moda. Vamos lá, já uma outra. Vai,
trabalha nas confecções, está lá contigo e não precisa de lições. É muito prendada e para a coisa tem jeitinho, mas sabes onde é que vai devagarinho. Quer ser mais? Quer ser patrões da refeição? Quer ser o verdadeiro? Quer ser a posição? Mas já faz menos problemas com ninguém. Vocês sabem que quem trabalha para as associações trabalha gratuitamente, trabalha pelo gosto da camisola, e a Junta de Freguesia, para minimizar os custos, vai oferecer 100 euros para ajudar ao custo do Porto. Estes 100 euros... Estes 100 euros são dados com muito gosto, porque uma aldeia sem atividades, sem convívio, sem juntar pessoas e conversar um bocadinho, é uma terra morta. E é isso que Paradela precisa, é que as pessoas se juntem, trabalhem em prol de Paradela, trabalhem todas juntas para fazer com que Paradela tenha a pujança que tinha antigamente. E quanto mais pessoas e quanto mais resílias houver entre as pessoas, é mau. Vamos trabalhar todos, em conjunto, para bem de Paradela. Nós vamos ter aqui... Nós vamos ter aqui, dia 19, ou seja, daqui a 15 dias, uma atividade em Paradela, que vai ser a Barrela, que era uma atividade que se fazia aqui antigamente, e nós, a Associação, vai recriar essa atividade. Porquê? Porque, como vocês sabem, a Junta de Freguesia celebrou um protocolo com uma associação de Lisboa, uma associação de desenvolvimento local, que é Animar. Animar vai fazer o que se chama a Manifesto, que é um projeto anual que eles escolheram pela Cova para implementar o seu projeto. E nós vamos ter dia 19, 20 e 21 de outubro essa manifesta, que é o desenvolvimento desse projeto na nossa freguesia. Na sexta-feira, dia 19, vai ser em Paradela, a partir das 21h30, em que vai ser então aqui feita a barrela, as filhoses, o café da avó, e outras surpresas que não vale a pena aqui revelar. Por isso eu pedia a todos para que dia 19 às 21h30 compareçam, porque como a associação é de Lisboa, vamos ter palestras em Pena Cova durante o dia, vamos visitar a cerveja artesanal feita em Friúlos às 6 horas, vamos jantar um jantar típico daquilo que nos caracteriza, que é a champanha em Friúlos, e vimos encerrar o dia em Paradela, com a barrela. Depois visitar a suíte do Ronaldo Esteves. Não faz muito mais porque está a aprender. Mas já faz bicos e outras rendas podem crer. Ela mete os carrinhos e até mexe os cordões. Ela faz bicos e outras rendas podem crer. Mas não faz muito mais porque está a aprender. Uma amiga minha trabalha nas confecções, está lá há pouco tempo, ainda precisa de lições. É muito prendada e para a coisa tem jeitinho, mas sabe-se como é, tudo vai devagarinho. Quer saber renda de bios e pão cruz na perfeição, quer ser bordadeira ou rendeira de profissão. Mas já faz bicos e outras rendas podem crer. Ela mete os cadinhos e até mexe nos cordões. Mas já faz bicos e outras rendas podem crer. Mas não faz muito mais porque está a aprender. Mas já faz bicos e outras rendas podem crer. Ela mete os cadinhos e até mexe nos cordões. Ela faz bicos e outras rendas podem crer. Mas não faz muito mais porque está a aprender. Vamos lá, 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 vamos lá
não faz muito mais o que está a aprender. Mas já faz bem que as outras vendas podem ver. Ela mete os carinhos e até mexe os cordões. Ela faz bem que as outras vendas podem ver. Mas não faz muito mais o que está a aprender. Mas já faz bem que as outras vendas podem ver. Ela mete os carinhos e até mexe os cordões. Ela faz bem que as outras vendas podem ver. Mas não faz muito mais o que está a aprender. Para tocar acordeão, tenho que esticar o fole.